quinta com 1.438 metros quadrados para venda na proximidade da aldeia da Lousa, concelho de Castelo Branco. Terreno fértil com vinha, olival, horta e diversas árvores de fruto. Grande tanque para armazenamento de água abundante proveniente de furo artesiano. Anexo para arrumos, eletricidade da companhia, bons acessos e proximidade ao povoado. Água e energia, tanque água, eletricidade, furo artesiano. Outras características, anexo. Meio envolvente, cafés, centro de dia, esplanadas, mercearia, mini mercado, parques, posto de correios, restaurantes, vista campo, zonas verdes.